Agora só tem que conseguir abrir o chat da live. Porque eu não sei onde é. Aqui, achei. Liguei em outra janela. Pá. Deixa eu dar um mute aqui no WhatsApp. Foi você que pediu. E lá, já, bora lá. Quase 2 de dano, essa. Mano, eu nem lembro que cartas são essas. É daqui. Vamos ver se dá certo. Só me se eu não deixar nada muito aqui. Que isso, já me deu 5 de dano, mano. Parada tá de verdade. Tá isso aqui bater ali. Tô nem aí. Eis, rank 24 e nós apanhando, mano. Apresentando-me para o serviço. Brother, com os decks tudo evoluído e nós aqui com o deck de 2016.
da hora que eu consigo tancar, né, mano? Por enquanto. Mano, vai se ferrar. Ciência esmagadora. 11, 12, 13, 14. Fico vivo por um. Morremos. Dá uma atualizada aqui. Mano, o que eu recebi? Eu nem vi. Era um fundo de carta. Agora a mão veio uma mão decente, mano. Na moral. Ah, mano, no YouTube tá travando. Travane. Toma assim. Grande Mored, mano. Tá tranquilo. Passa o turno, né? Sempre bom. Não deixa o oponente esperando. Tomei dano ainda, então isso é muito bom. Tomar 6.
top. Nós temos muitos segredos. Cadê aqui? Comprar carta, né? Comprar carta é sempre top. Tamo bem, tamo bem. Por enquanto, tamo bem. Tamo vivo, tamo bem. Tiro e guerra. Não se meta com a família. Maluco tá desesperadaço, mano. Tá no desespero puro aqui. Vou usar esse daqui primeiro, né? Vamos ver. Matou esse amigo aqui. Você vai matar esse amigo aqui. Esse aqui, matar esse amigo aqui. É aqui pra forçar ele bater aqui. Ainda vamos continuar com o vivão. Vai morrer. Perdeu a armadura. Usa feitiço, usa feitiço. Tem feitiço aí, mano. Feitiço, feitiço. Não vai funcionar. Mas sou obrigado aqui, trash talk, maneirinho. Depois de você jogar um card à direita, você é bom, compra um card. O futuro é nosso. Contemplai as ferramentas da criação. Não, não quero bater nos meus lacaios. Porque qualquer um que eu bater, eu vou matar ele daqui. Eu não quero ficar sem monstros. Então, bora lá. Tá suave. Contemplai as ferramentas da criação. Contemplai as ferramentas da criação. Contemplai as ferramentas da criação. Retornai. Eu achei primeiro. Próximo turno é nosso. Se ele não matar a gente. Espero que isso não aconteça. De coração, assim, não quero morrer, tá ligado? deixa eu dar uma baixada aqui. E aqui também. Acho que agora tá suave. Well player. Tamo vivo, tamo bem. É aquele ditado.
Segredinho aqui, pá. Manda loot. Mande nudes. Aí. Safado. A gente tem mais, pô, sem problemas. Mano, tu me deu a troca melhor, tá ligado? Ah, idiota. Meu irmão, que é isso aí, mano? Safado. Vou fazer daqui, ó. Safado, meu irmão. Destruiu meu campo. Tá suave, a gente tem como voltar. E a volta é triste. Bora lá. Mano, que tu copiou? Ah, safado. Big time. Big time. Que eu tô com esse fundo de carta que eu nunca vi? Voltei pro game. Nós temos muitos. Grande.
Mind Clara, evidência telúrio. Ataque pra Moreia. Assim que a gente mede. Tem que tirar a Moreia de algum jeito. Senão tu perde. E se tirar. Descubram lá, cara. Isso deve ser sempre perigoso. Perigoso, muito perigoso. Isso, calma aí.